Assim que chegou a casa, o almirante pôs-se a rir. Quando eu vejo lá as ondas e lá as muito altas rendas, ao ver a sua mulher tão despenteada e corada, a rodopiar, descalça, em cima da mesa da sala, a cantar e a recitar poesia, porque era isso que ela antigamente fazia quando estava contente. Porque mostra as pernas, amiga marquesa. Diga-me, que ideia lhe passou pela mente que a pôs tão ufana e sorridente? Mostro as pernas e os pés, com o seu nariz tiro burriés, pois bela ideia me passou pela fronte. E uma menina encomendaríamos à fada da fonte.